bom? Bom dia, como você tá? Como é que tá a sua vida? Do lado de cá tá muito feliz, muito animado, porque isso é um negócio muito top. Acabou de chegar a nossa televisão nova, a maior TV da vida. Oi. Gente, a TV acabou de chegar, ela tá aqui fora. O entregador me chamou, quando eu saí, vi o tamanho da bicha. Eu tô desacreditado até agora que essa televisão é minha. Vou mostrar primeiro pra vocês, e aí eu vou registrar a reação da Tainá quando ela vê o tamanho dessa... Que é bodybuilder! Olha o tamanho disso, véi! Oi, é maior que minhas pernas, bicho! Tem até controlinho, ó. Novo controle Smart Magic incluso. Aquele robôzinho que você conversa com ele. Alexa, apagar as cortinas. Alexa, por favor, recolher o cocô e xixi da Meg. Não, isso aí ela não vai fazer. Aqui, ó, tô falando pra vocês. Alexa Butwin. A Tainá vai ficar morrendo de ciúmes porque tem a Alexa dentro da caixa. Tainá, tá preparada? A caixa acho que é do seu tamanho. É não. É muito. Fecha o olho. Fecha, calma. Pode olhar. Eita lasqueira! Mano, o tamanho disso, gente! Acho que é do meu tamanho. Assim, ela é maior que tu. Acho que é do meu tamanho. Vai, Guigui, deixa eu deitar. É do meu tamanho. Não, vem mais pra cá. Mas aqui, minha cabeça já é maior que eu. É maior que tu. Aqui, ó, já minha cabeça já não tá na pontinha. Não tem onde colocar, não. E aqui, ó, na sala? Acho que não cabe. Não, não. Não. Tu não deixou comprar uma TV que não cabe no rack. Não, não, não é possível. Gente, não é possível. Não é possível. Acho que não cabe, velho. Aí. Putz, grilo. Ela vem até aqui, ó. Vai ter que tirar esses dois coisinhos. E aí, Zezéu? Ai, vagabundo. Olha o tamanho da bicha. Nossa, olha o tamanho dessa, 55 pra essa. Eu já achava essa aqui gigante. Imagina essa, véi. Ei, que meu pai vai ficar feliz quando ele vir pra São Paulo pra assistir o jogo da Copa do Mundo. Tá, poxa, eu vou convidar ele pra comer pipoca. Que ele gosta de assistir jogo comendo pipoca. E aí, o que, que a gente vai fazer? Essa aqui fica no quarto e essa na sala. Ou essa fica no quarto e essa na... Calma aí, pera. Me perdi aqui, desculpe. Eu acho que essa tem que ficar no quarto. Tu acha que a de 75 tem que ficar no quarto? Pode falar, por quê? Porque a de 55 no quarto fica pequena. Não dá sensação que fica menor? E aqui na sala de 55 parece que fica grande. Véi, tu quer botar esse gigantão lá no quarto? É. A boniteza dela é na sala. Só que faz sentido isso que você falou, porque a distância do rack pra cama é muito maior do que aqui. Faz sentido. Só que, véi... É uma de 75, né? No quarto. Pelo amor... Não, vamos botar aqui. Se ficar muito estranho, aí a gente faz essa troca. Até porque levar essa bicha aqui lá pra cima não vai ser fácil. Vamos lá, né? Misericórdia, parece que o fundo já arrancou. Ó, se tu derrubar essa televisão, tu vai trabalhar no semáforo fazendo... Ó, ele pegou a faca! Ó, o pau quebrado, vai, eita, boa! Já leva essa lá pra cima, né? Você quer que eu suba lá? Fica aí, porque se o Zeus derrubar essa TV... Nossa, eu vou ficar muito bravo. Vai bater a TV aí na coisa. É doido. Caraca, bicho, ó, cortei meu joelho. Não vai dar. Olha o espacinho que tem. Mas aí na hora você vai segurar, você vai sustentar pra não poder levantar a caixa. E a gente vai subir ela pra cima? Sim. Ah, poxa. Caraca, que bonito. Olha, os pezinhos parecem a outra. É igualzinha, só tem um botão só. Olha lá, olha lá. O pezinho dela é de metal, ó. O da outra é de plástico, né? Acho que é por causa do tamanho dela. Olha o tamanho desse parafuso. Olha só, olha só. Controlinho. Que foi? Nossa, deu tontura. A pressão baixou. Falta de alimento. Tô com fome? Olha, a Tainá tá pegando na pontinha da tela. Mentira! Vai fazer igual o gatinho.
Tá com a mão mole, é? Calma aí, vida, sem zoeirinha. Ah! Oi, oi, oi. Você é besta, é? Achei que você dá caio. A gente vai ter que tirar essas duas peças, porque a TV não cabe. Vida, você tá apertando. Tô não, pô. Assim é que abre? É. É não, ó. E apertei. É, não. Apertei aí, ó. Vida, você tá apertando. Tô não. Vida, tu tá apertando, véi. Tô apertando. Tô apertando, né, Kaique? Tô apertando, Kaique? Tu tá apertando ele pra fora. Eu jurar que você tava apertando. Tá aí dormindo. Aí, garota. Eu aqui morrer. As únicas palavras que saem da boca da Tainá é fome e sono. Gastar dinheiro, fome, sono, pagamento. Pagamento o quê? Seu salário que você recebe. Eu não imaginei que isso tá uma piada tão boa essa hora do dia. Ligou! Toma, mulher! Tá passando nada ainda. Vamos lá. Pressione o botão OK do controle remoto. Selecione método de instalação. Selecione como inicializar as configurações da TV. Dispositivo móvel, TV. TV. Português Brasil, sair da primeira utilização. Boa aqui Wi-Fi, Meg. Eita coordenação motora. Para de rir. Eu quebrei esse braço já, você lembra. Não é possível conectar a rede. Falar igual minha avó falava, isso aí já é desmantelo. Não saber a senha do próprio Wi-Fi. A Netflix pra ver como que seria se a gente fosse assistir um filme, uma série. Colocar aqui na série que eu sou muito viciado. Essa série é boa demais, véi. Deixa eu fechar. Apagar luz. Tá, poxa. Vai lá pegar a pipoca. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. O teu agora? Ah, a gente tá na merda. Eu sou grande, eu não sei. Jogo é bom de fogo. Eu vou ter que rolar um 3 ou mais. Arriscado, lança o feitiço de proteção. Para de medinho. Bola de fogo nele. Não, uma proteção. O teu agora está cansado desse papinho, mano, idiota. Ele está indo em sua direção. Gol! Gol de fogo! Faz o gato! Já chega, né? Se eu mostrar mais, vou acabar dando spoiler da série. E quem estiver assistindo vai ficar pistola comigo. A qualidade de imagem, ela não tá melhor. Porque esse pacote aqui da Netflix que eu assinei, ele é com a qualidade em 480. E existe isso? Existe. Quanto mais baixa a qualidade, mais barato. Quanto maior a qualidade, mais caro. A gente tem que marcar de fazer um cineminha. Pipoca, refri, a gente bota uma... Sério, que ficou o dia todinho assistindo. Mijão, mijão. Mijou na roupa, mijou na roupa. Ó o andado, anda que nem jogador, que nem jogador. Vai, Zeus. Bota aqui. Calma. Ê, véi. Que nem jogador, que nem jogador. Vai. Quem vê assim até pensa que o Zeus é, tipo, bravo. Quando você fala que tem um pitbull, a pessoa já pensa que o cachorro é demoniado. E na realidade é isso aqui, ó. Bora! Bora! Vem! Bora! Bora! Bora, Zeus! Vem, vem! Menino bonito da poxa, moleque! Bora! Bora, Zeus! Vamos! Eita porra, eita porra! Bora, Zé! Eita porra! Eita porra!
Só pra resumir aqui como que ficou. A TV antiga voltou pro quarto, que no caso essa aqui é de 55 polegadas. E a nova ficou lá embaixo. Fazendo o quê, pai? Tomando um sol da tarde? Muito gostoso. Gente, então é isso. Vou finalizando o vídeo de hoje por aqui. Se você gostou e ainda não foi inscrito, se inscreve no canal. Sempre tem vídeo novo. Pra você estar recebendo os próximos vídeos, é só se inscrever. Não esquece de clicar no gostei. Um beijo no coração de todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!